impressionante o que acontece comigo em relação a Brasília. Envolve também uma sensação que eu diria ser quase mística. Uma mulher e uma cidade. Um elo que une a arquitetura e a arte, o concreto e a leveza. O moderno e o secular. O Brasil e a França. O vitral e a luz dos trópicos. Eu sou meio pernambucana, meio parisiense e meio pernambucana. Mariane Perretti nasceu e cresceu na efervescência cultural do início do século XX, em Paris. Picasso a fréquenté aussi cet atelier. La Grande Chaumière a accueilli tous les grands maîtres de l'époque, donc soit Modigliani, enfin bref, tous ceux qui ont marqué, je dirais, de leur empreinte, la vie artistique de Paris et mondiale. C'est un grand honneur pour moi et puis pour toute l'Académie de retrouver une grande artiste qui revient sur le théâtre de ses premiers exploits, si on peut dire. Donc j'ai appris effectivement qu'elle fréquentait très très jeune la Grande Chaumière. Seu primeiro painel vitral foi concebido para o refeitório da Escola de Eletricidade de Paris, Centro de Formação de Aprendizes de Eletricidade. A decisão de fazer um vitral para ser instalado no subsolo do prédio já é um indicador dos caminhos que ela vai percorrer, sempre em busca de novas possibilidades. Dans cette œuvre, il y a tout. Il y a tout. Tout, c'est pas un brouillon de ce que vous avez fait après, il y a tout est déjà là. Et on y retrouve cette élégance, cette simplicité, je dirais même cette poésie et cette joie qui caractérise un peu toutes vos œuvres et qui est le style Perretti. No Brasil, a luz dos trópicos seduziu o olhar da artista. A primeira vez que eu vim a Brasília, ainda não tinha ideia de que trabalharia. A artista se encantou pela arquitetura moderna da nova cidade. Mariane sequer conhecia o arquiteto Oscar Niemeyer, mas a obra dele lhe despertava curiosidade. Eu não conhecia, né? Aí eu disse, olha, eu estive lá em Milão, eu adorei a Mondadori. Aí ele com certeza ficou sensível a esse entusiasmo, né, que eu mostrei, e me fez entrar, e a gente conversou. E foi assim que eu conheci. Única mulher na equipe de artistas que acompanhou Niemeyer, Mariane Perretti criou um legado de obras monumentais para Brasília. Fazer um itinerário das obras de Mariane Perretti em Brasília e descobrindo Brasília. No Palácio do Jaburu, residência oficial do vice-presidente da República, ela fez um painel escultural vitral na sala de visitas. É a primeira obra que eu fiz em Brasília. É uma escultura transparente. Eu nunca vi outra pessoa fazer isso. Muito difícil de montar isso. Porque, além de ser transparente, tem uma camada do outro lado, né? E ali complica as coisas. Na capela do Palácio do Jaburu, Mariane fez um grande vitral côncavo. A obra foi concebida para refletir nas paredes uma fantasia de formas e cores, uma ambiência de leveza e meditação. O pássaro se destaca do grande painel, remetendo à presença do Espírito Santo. E não é um vidro comum que você compra lá na esquina, não é? É um vidro especial.
Outro cenário para a obra de Mariane é o Teatro Nacional. A liberdade, tema recorrente, representada por uma escultura de um pássaro de bronze, é destaque na entrada da casa. Aquele que está no teatro, né? Ele foi colocado como guindaste, porque ninguém aguentava a levantar isso. O peso físico é muito grande, mas psicológico é de uma leveza, não é? O pássaro voa, apesar de ser de bronze, que tem 800 quilos, né? Na verdade. É. No Memorial JK, uma homenagem ao fundador da capital. Para o teto da Câmara Mortuária de Juscelino Kubitschek, Mariane Perret criou um vitral suspenso com o Anjo da Glória, em honra ao criador da cidade, capital do Brasil. É a combinação de roxo com vermelho que dá essa coisa. Tem gente que chora, não é? Aqui. Que declama verso. O anjo voa. Ele dá uma força, uma leveza e diferente, né? Essa sala é emocionante. O Congresso Nacional também foi território criativo para Mariane. No Salão Verde está o painel vitral Araguaia, feito com superposição de placas de vidro sustentadas por pinos de aço e com fortes linhas. No Salão Nobre da Câmara dos Deputados, outra peça é o painel vitral Pazifai. Na cobertura do anexo 4 da Câmara Federal, a capela, um lugar de tranquilidade para meditação. A obra Alumbramento foi criada para o Salão Nobre do Senado em 1978. O painel escultural vitral refletia os anseios pela liberdade e democracia num país que vivia tempos de ditadura. Em novembro de 2016, depois de restaurado, foi instalado na entrada principal do Congresso Nacional. A cada trabalho realizado, o desafio se torna maior. Entre as inovações que marcam o legado de Mariane, está o vitral do Panteão da Pátria e da Liberdade Tancredo Neves. Criação que sinaliza o desejo de liberdade e democracia do povo brasileiro. Lago Sul de Brasília. Estamos no auditório da Casa Espírita Recanto de Maria, REMA. Aqui, Mariane cria um vitral que recebe iluminação embutida por refletores. Mais uma inovação que revela o seu talento de colorista. No Superior Tribunal de Justiça, arte e arquitetura encontram pleno equilíbrio. A fachada artística, feita de colunas sinuosas, é invenção de Mariane em integração com os traços do prédio projetado por Oscar Niemeyer. As linhas remetem a uma floresta imaginária e fazem o jogo de claro e escuro dentro e fora do edifício. No pleno do tribunal, acompanhando as decisões dos ministros, mais uma obra-prima, A Mão de Deus. A peça reflete os vidros de colorido brilhante, compondo uma solução plástica diferente, original. Eu gosto, eu me sinto muito bem no Monumental. É bom para um artista, não é? Você vai fazer um negocinho desse tamanho, não tem graça. É
Agora, uma coisa grande, numa sala grande assim, interessante, né? Depois de resistir muito aos apelos de Niemeyer, Mariane se lança naquele que seria seu maior desafio. O vitral da Catedral Metropolitana de Nossa Senhora Aparecida, com seus 2.240 metros quadrados. Obra-prima da história da arte vitral do século XX. É uma igreja única no mundo, né? A igreja, a arquitetura é única, o vitral é único. Em lugar nenhum do mundo tem uma igreja assim. As dificuldades eram muitas. Cada um dos 16 vitrais foram desenhados em tamanho natural, um a um. É grande, e 30 metros de altura, isso aqui, não é? 30 metros. No início, eu perdi um lápis e não encontrava em cima do papel. Horas e horas, debruçada no chão, deixaram sequelas físicas na artista. Junto com ela, uma equipe de apenas 3 pessoas. Eles fizeram tudo exatamente com o tamanho dos hexágonos, né? Então, nunca deu um galho, porque se tivesse feito assim, mais ou menos, os vitrais não iam entrar. Um artista com universos singulares. Les vitraux de la cathédrale peuvent de Brasilia peuvent être considérés comme l'un des chefs-d'œuvre du monde entier. Elle a un regard, enfin son regard d'artiste lui a permis de rénover complètement la vision du vitrail en la liant de façon extrêmement harmonieuse avec cette architecture exceptionnelle de Niemeyer. Un langage esthétique qui n'appartient qu'à elle. En fait, on reconnaît la marque Peretti. Ça, c'est un vitrail Peretti. Et ça, c'est ça. C'est ça le génie. Comme on dit, c'est un vitrail de Matisse, un vitrail de Léger. C'est un vitrail Peretti. Uma mulher, artista de talentos múltiplos. Um mar de concreto, humanizado com a originalidade de soluções plásticas. Elegância, equilíbrio e simplicidade. Amor à leveza e às curvas. As cores, ao belo, à ousadia. A invenção e a liberdade. O voo do pássaro todo mundo tem também. É só olhar, deixar a janela aberta e olhar, o pássaro vem.